Salve, galera, depois de muito tempo estamos aí de volta. Aí o meu xará Marcelão. Vamos lá, Marcelão. Peixe, nós. Nós vamos bater umas iscas agora num açudezinho que tem ali, galera. Ver se a gente tira umas traíras ali, que a proprietária liberou. Daqui a pouco a gente volta aí. Senta o dedo no like. Um grande abraço, galera. Vamos deixar aberto, depois a gente só fecha. Promissor. Marcelão. Aham. Só te liga que tem um cabo ali, ó. Ah, tem. Tem que ser superfície, tem bastante estrutura. Valeu.
impossível não ter nenhuma de bobs aqui. Acho que foi uma tranqueirinha, mas tá bem parecido com peixe. Vou botar uma de superfície pra ver. Aí? Ah, aqui é um lajão, nem vale a pena bater. Não? Não, os guri largaram já. Eles estavam aqui, ó. Eles não estão aí. E aí, gurizinho? Vamos dar uma penteada ali pra aquele piá ali, né? Ah, eu não tenho como entrar na água, mas vai lá. Não, mas pela pedra. Dá pra passar sem molhar os pés, não? Nem lambari. Vou ficar só de cameraman aqui pra vocês, esperando o peixe. Ao vivo.
Só pelo sorriso, Diego já não. Ô Diego, essa não tá cheia de água. Mas tem jogo. Essa não. Ele pegou uma que tava estufada, assim, cheia de água, daqui a pouco ela murchou. Cara, a gente vai fazer a soltura agora do jacundá. Vai lá. Vai pra vida. Ela vai ficar debaixo do barco. Aham, foi. Valeu? Show de bola. Pra lá, entre eles, daí dá pra fazer 4 pilhas. Vamos botar ele aqui, puxar ele, botar aqui e vamos carregando. Daí enquanto isso os almoços vão ficar prontos. Quando vocês almoçam, eu vou... Botar em cima do Rude. É. Quantos caiaques falta aí? Quantos mais quiser colocar aqui? Pois é, de quem que é isso aí? Esse aí é do... O Garnega, ele vai ser o último lá em cima pra nós. Calma aí, aquele lá? Aquele ali é do Brasil, mas eu acho que ele não vai descer pelo que ele falou. Botar mais um aí. Tem mais aquele lá no chão, lá no chão. Vai levar equipamento de pesca. E a maletinha de isca. Ah, no carro mentira, não sei como é que a gente vai ir. Olha, aqueles lá no fundo. Não, ele não é pesado. Não, é assim. O soalho que tem ali. Ô, Dori, vai! Tira! Tira! Solta, solta, não. Calma, é pesado, cara. Mais 5 dentro. Pulando, você vai É. Aí volta o teu caiaque aqui em cima, aqui, ó.